é você ter depoimentos dos seus clientes dentro daquele produto. Então, clientes que já compraram aquele produto, você deixar os depoimentos dos clientes sobre aquele produto, as avaliações daqueles clientes sobre aquele produto, na página do produto. Com certeza, quando você está navegando ou já foi comprar algum produto, né, você levou em consideração a avaliação para decidir comprar. Com certeza, já tentou comprar algum produto ali e talvez se a avaliação daquele produto fosse ruim, você desistiu de comprar. Então, a avaliação é um critério de decisão muito, muito forte, cada vez mais forte na internet. Então, você precisa usar isso a seu favor, né, compartilhar os depoimentos positivos, compartilhar as avaliações positivas dos seus produtos, dos clientes que já te compraram, dentro da página do produto, que você vai ganhar muita força com isso. E também colocar uma seção de quem usa, né? Pegar pessoas que já compraram e tiraram foto, compartilharam o seu produto com a sua hashtag no Instagram, por exemplo. Você pegar essas imagens dessas pessoas que já são seus clientes e usar numa seção de quem usa ali na página do produto ou na sua loja. Você pode criar uma seção quem usa na sua loja e colocar as fotos ali dos seus clientes que já compraram e já estão usando os seus produtos. Isso faz com que as pessoas que forem comprar já percebam que já tem muita gente usando, já percebam que tem muitos clientes satisfeitos e já são clientes, né, comprando ali, deixa a pessoa mais confortável e com menos insegurança, né, de comprar, porque ela já viu ali que o produto já está sendo usado por muita gente. Então, você usar também essa ação é muito, muito importante, beleza?